Fala, rapaziada do Integral TV. Mais um treino finalizado aqui, hoje é sábado. Daqui a pouco eu tô indo lá pra feira, tem um guest pose na LA Fit Expo. É uma feira muito grande aqui de Los Angeles. Tem lá muitas marcas, muitos atletas importantes aí do cenário do bodybuilding. Muitos atletas reconhecidos, Flex Lewis, enfim. Tem muitos atletas lá, então essa é uma oportunidade, mais uma oportunidade de poder mostrar físico para grandes atletas, né? Então a gente vai lá, fui convidado pelo Derek e pelo Tamer, que são os organizadores do campeonato que vai ter na feira, né? Mais um Muscle Contest aqui da Califórnia. Então a gente vai lá fazer esse cash pose. É bom que eu já dei uma noção de como está ficando o físico em cima do palco, com tinta, tudo, para ver ainda o que falta mudar, o que falta ajustar. É bom que também já manda o feedback pro Chris. E é isso aí, galera. Comer e já ir lá pro evento. Vamos tentar mostrar o máximo do evento para vocês, tá bom? Tamo junto.
a competir no Arnold, um dos mais jovens a competir com a Olímpia. Ele é muito jovem, é um dos caras mais jovens do mundo. Ele tem o sorriso Colgate, ele é jovem, 25 anos, casado. Jovem. Muito jovem, esse cara é muito jovem. São Paulo. Gatinha. Bom, galera, chegou a hora do refit então. Batata, hambúrgueres. Hora de comer, devorar tudo isso em 5 minutos.